Olá para todos, sejam todos bem-vindos. Eu sou Alexandre Freitas, esse é o nosso canal de arte. A gente trabalhou aí um pouco do fundo da tela. Eu vou pegar aqui um pincel sem tinta, vou dar uma esfumaçadazinha aqui para tirar um pouquinho aqui os detalhes dessas flores que estão mais no fundo. Tirar um pouco aí da luz delas, estão com muita luminosidade, para ficar aí um pouco mais esfumaçado. Pronto, assim já melhorou, tá? Agora, vamos trabalhar o gato agora, né? O gato, tava pensando aqui, vamos trabalhar o gato. Então já trabalhamos aí a parte da flor. Agora vamos trabalhar o gato. Agora é a hora da conclusão do gato. Eu sei que essa aula era a aula que todos estavam esperando, tá? Que é a parte do gato. Então agora vamos trabalhar o gato. Então eu tenho aqui as cores que eu usei da aula passada. Eu vou aproveitar aí as cores que já estão aí na paleta. E vou começar a trabalhar o gato. Nessa fase eu vou usar pincéis pequenos, porque agora é fase de acabamento mesmo. E vou começar a fazer as cores. A primeira cor que eu vou usar aqui é amarelo. Deixa eu colocar aqui o alizarim, que já acabou. Amarelo. Vermelho. Ou azul ou verde, tá? Tanto faz. Pronto. Eu encontrei aí essa cor, uma cor mais escura. E aí eu vou começar a trabalhar os escuros, tá? Eu não vou colocar nada nessa tela. Por quê? Porque eu já passei o milho na tela. A tela ainda está molhada. Outro detalhe, a tinta também está sendo pintada pura. Tá? Está sendo pintada pura. Não estou acrescentando nada à tinta. Eu estou usando a tinta do jeito que eu saio da tiro da bisnaga. Essa tinta que eu estou usando é da marca Cofix, tá? Se você tiver alguma dúvida sobre a marca da tinta é Cofix. E agora eu vou trabalhar a parte do gato, tá? Vamos lá trabalhar o gato. Agora é a fase de conclusão do gato. Agora é a hora da verdade, agora é a hora do vamos ver. A tela foi molhada com o milho. Vocês vão assistir aí na aula passada sobre como eu passei o milho na tela. O milho é a mistura do óleo de linhaça com o diluente. Vou pegar aqui um pincel novo, desses pincéis que eu ganhei, os pincéis muito legais. Vocês viram aí os presentes que eu ganhei, né? E eu vou usar agora um que eu não gosto de ganhar presente e guardar. Não sei se vocês são assim como eu, mas quando eu vou para uma loja e eu compro uma coisa, minha vontade é logo de usar. Eu não gosto de ficar com aquela coisa guardada por muito tempo. Eu fico pensando, e aí se eu morrer, né? Eu vou deixar para os outros. E aí eu gosto de usar logo. Então o pincel que eu ganhei, eu já vou aproveitar para usar aqui, ó, para fazer essa parte do pelo. Quando eu compro uma camisa, primeira festa que eu vou, primeiro lugar que eu saia, eu já uso logo a camisa. Se eu comprar uma calça, se eu comprar uma bermuda, um sapato, eu já fico ansioso para usar. Eu não sei quantos são assim. Se você é assim também, aí faz um comentário. É, se você também está gostando aí das aulas, do gato. Pessoal, peçam para que os amigos de vocês se inscrevam aí no canal, né? Pessoas que gostam de arte. Não adianta pedir que pessoas que não vão querer assistir os vídeos se inscrevam. Não adianta você pedir para seu filho, para sua esposa, para seu marido, seu pai, sua mãe. Não adianta. A não ser que eles gostem do conteúdo. Porque não adianta estar inscrito no canal e não assistir o vídeo. É melhor não estar inscrito e assistir do que estar inscrito e não assistir. E sempre que você for assistir algum vídeo, se você está gostando,
dá uma curtida aí no vídeo, tá? Essa cor que eu tô colocando aqui é a mistura de azul, vermelho e amarelo. Trabalhando aí essa parte do gato, essa parte do pelo. Como é que eu fiz essa cor? Preste atenção, amarelo, vermelho ou azul ou verde. Eu vou colocar verde, tá? Pronto, agora vamos trabalhar a parte mais clara dessa cor. Vamos pegar aí o amarelo com branco. Peguei aqui o amarelo. Eu vou dar um toquezinho no vermelho. E eu vou dar um toquezinho no verde com branco. Vamos fazer um teste já no branco novo que eu ganhei da Wilson e Newton. Deixa eu pegar ele aqui rapidinho. Olha aqui o branco que eu ganhei de presente. Eu já vou fazer um teste aqui com ele. Vamos ver como é que ele é, né? Se ele é mais sólido. Deixa eu colocar aqui, porque geralmente o óleo fica acumulado mesmo na entrada da tinta. Mas não significa que tenha muito óleo, porque às vezes de tanto balançar, o óleo vai ficando mais perto da tampa. Mas vamos ver aí. Pronto, coloquei aí o óleo, coloquei aí a tinta. Deixa eu tirar aqui essa parte do óleo. Isso que está escorrendo é o óleo de linhaça, tá? É o óleo de linhaça. Pronto, então vou trabalhar aqui, ó, o amarelo. Eu vou colocar aqui um pouco do branco. Olha como ele é forte, muito bom. Já de cara eu já gostei, tá? Tá aqui um pouco do vermelho. Eu vou trabalhar agora a parte do amarelo claro. Não posso colocar só amarelo, tem que colocar vermelho e um pouquinho de azul, tá? Não coloca só amarelo e branco. Esse é o problema às vezes de quem pinta, é porque acha que uma parte que tem amarelo e branco não tem vermelho e não tem azul. Na verdade, o vermelho e o azul e o amarelo em branco, eles podem ser colocados em praticamente tudo. Esse pincel que eu estou usando é um pincel novo que eu ganhei de presente. Eu fiz um vídeo aí para vocês mostrando os presentes que eu ganhei. Eu estou muito feliz e eu sou assim, quando eu ganho uma coisa, eu sinto logo vontade de sair usando, tá? Eu não gosto de guardar uma coisa que eu ganhei. Então, se vocês querem me dar alguma coisa de presente, dê alguma coisa de usar. Tá? Porque eu uso logo, eu não demoro a usar tinta, pincéis. Eu já estou usando aí o branco que eu ganhei. Eu tenho outros brancos aqui, mas eu já quero testar o novo, né? Eu já estou querendo testar o branco novo para ver aí como é que ele é, como é que é a cobertura dele. Eu já estou adorando, viu? Eu já estou adorando ele. E não vou usar só o branco, vou usar todas as cores. Vou usar todos os pincéis. Vou usar tudo. Vejam só, essa parte agora que eu estou fazendo é a parte de acabamento final, é a parte de conclusão. Então, essa parte tem que ser pintada com muito carinho, não pode ter pressa. Não pode ter ansiedade, querer ver logo o gato pronto. Aqui é quando a gente realmente vai trabalhar pelo por pelo. Eu sou uma pessoa muito perfeccionista quando se fala em animais, sabe? Eu gosto dos quadros de animais que eu pinto muito real. E
Eu tenho como meu forte os animais. Então eu não vou em nenhum momento tentar fazer nada rápido nas carreiras, tá? Para poder terminar logo. Eu sempre faço essa parte de animais com o máximo de detalhes que eu posso, tá? O máximo mesmo. E aqui não vai ser diferente, independente do tempo. Se for o caso, a gente corta em 3 aulas, em 4 aulas. Mas eu nunca faço meus quadros de animais tão rápidos, né? Como eu fiz, por exemplo, aquela tela de girassóis que vocês estão acompanhando aí. Eu fiz aquela tela bem rapidinha, em apenas 3 horas eu terminei a tela. Já as telas de animais eu não faço tão rápido assim. Percebam que primeiro eu joguei uma cor escura embaixo e depois eu joguei uma cor mais clara por cima. A tela do girassol, vai ter vídeo aí que eu vou ficar bem calado, né, que eu vou falar pouco. É porque eu fiquei em dúvida se eu ia postar o vídeo acelerado ou falando. E eu primeiro compartilhei acelerado, mas algumas pessoas aí disseram: não, professor, senti falta quando você fala nas aulas e tal. E aí eu fiquei olhando e disse: não, minha característica realmente é fazer os vídeos normais. E aí eu postei a aula normal, sem aquela coisa do acelerado. Por isso que teve parte que eu não falei tanto, porque eu achava que eu não ia colocar o vídeo normal. Achei que vocês não iam ter muito interesse em assistir o processo daquela aula. Por isso que inicialmente eu não teve uma parte que eu quase não falei. Tá? E hoje, por exemplo, nesse vídeo aqui eu estou falando, pessoal, algumas pessoas gostam, né, do que eu falo, das conversas que eu tenho, talvez outras não, não sei. O pessoal não diz nada, né, não comenta se gosta, se não gosta. Mas eu sempre estou falando alguma coisa aqui, eu sempre estou comentando, conversando, não fico só pintando, né? Eu também vou explicando os detalhes aí para vocês. Então, se vocês gostam do que eu falo, se gostam que eu falem, que eu fale durante a aula, fala alguma coisa aí, escreve alguma coisa aí. Vocês estão participando muito pouco das minhas lives, eu quase não ouço comentários, quase não tenho pedidos de coisas para fazer. Então, se vocês estão gostando, se vocês não estão gostando, falem aí alguma coisa, né, para eu poder ter consciência do que está acontecendo, se vocês estão achando legal, se não estão, como é que tá as aulas, se está boa, se os vídeos estão bons, se está faltando alguma coisa. Vocês não estão comentando quase nada. Eu me lembro que há uns 4, 5 anos atrás eu fiz um vídeo, né, ensinando a como trabalhar a sombra das cores. Eu fiz um vídeo bem caseiro, né, muito mais caseiro do que esses que eu faço. O vídeo ficou bem baixinho. Eu pintei da sala da minha casa aparecendo a cozinha aparecendo, fogão cheio de panela. Eu nem me liguei para isso, para o posicionamento da câmera, nem nada. E lancei na internet, lá no YouTube, fiz um canal lá com meu sobrinho, sem muitos cuidados, sem muita qualidade. E lancei no YouTube. E depois a gente não procurou mais saber sobre o vídeo. E praticamente uns 3 meses depois, quando a gente foi olhar, o vídeo tinha muitas visualizações, estava com 3 mil e poucas visualizações. Tinha mais de 70 comentários só naqueles 3 meses. Mais de 70 comentários, mais de 3 mil visualizações. E o vídeo, o pessoal pedindo mais, pedindo para eu fazer o outro. E o pessoal muito participativo. Sendo que eu não dei muita importância na época, eu achei que ninguém ia gostar do vídeo e não dei importância. Não pensei em dar continuidade e nem sequer anotei a senha do canal. E o canal, o vídeo estava muito bom, e então eu não tinha mais a senha, não sabia mais a senha, eu tive que infelizmente
Não consegui lembrar qual foi o e-mail que eu tinha usado. É, tinha um e-mail meu também que já tinha expirado, que o Yahoo tinha cancelado. E aí eu não consegui mais recuperar a conta e eu tive que reabrir a conta. Depois que eu reabro a conta, como essa, por exemplo, que eu estou fazendo uma série grande de vídeos, quase vídeos todo dia, assim, a gente já não está tendo mais a mesma repercussão de antes. Eu não sei se foi a época, eu não sei o que foi, mas o vídeo bombou na época e agora eu estou fazendo uma série enorme de vídeos. O pessoal não comenta, sempre quem comenta são as mesmas pessoas, poucas visualizações. Então, assim, eu sei que tudo é questão de tempo. É, eu sei que com o tempo vai chegar, né? Mas não está acontecendo tão rápido como foi quando eu fiz sem nenhuma pretensão. Agora eu estou explicando, inclusive, melhor, estou explicando mais detalhadamente. Eu não sei se foi a época, eu não sei o que aconteceu, mas o vídeo na época foi um sucesso. Eu perdi a conta, não tenho mais a conta. A conta deve estar realmente aí um lixo espacial, né? Flutuando aí na internet sem nenhum controle. Não sei se o YouTube ainda manteve a conta ou fechou, mas da última vez que eu encontrei esse vídeo, ele ia com mais de 30 mil visualizações, mais de 30 mil, mas eu não tenho mais a senha. É, infelizmente eu perdi a senha e não tenho mais como recuperar. Mas eu estou aqui firme e forte, fazendo vídeo para vocês. Vocês estão participando muito pouco, estão curtindo pouco. É, eu tenho um número 5, 6 vezes maior de visualizações do que de curtidas, né? O pessoal assiste, mas não curte. Mas eu acredito que esse é o perfil mesmo do pessoal que assiste as aulas. O pessoal não gosta muito de curtir, não interage, não perguntam, não falam. Mas de toda forma eu vou continuar, tá? Vou insistir aí por mais algum tempo. E pedindo aí para vocês sempre compartilhando, para vocês assistirem. Assistam os vídeos até o final, façam um comentário, participem. Esse canal ele depende muito de vocês também, né? Então não esqueçam de curtir, nem de comentar, nem de fazer uma pergunta, de fazer um comentário, de se envolver com as aulas. Eu estou aqui quase diariamente, não tem nada que vocês escrevam aí que eu não leia, tá? Se eu não conseguir responder de imediato, eu respondo depois. Se caso eu não responder depois, vocês, por favor, repitam a pergunta ou algo desse tipo, para que eu possa estar sempre visualizando e aí eu possa fazer alguma pintura que vocês queiram, tá? Então é isso, participem. Participem porque eu leio todas as mensagens escritas, todas. Não tem nenhuma mensagem que vocês escrevam que eu não leia, não tem nenhuma, eu leio todas, tá? Tanto que eu nem entro pelo YouTube, eu entro pelo YouTube Studio, que é um controle que eu tenho da conta, que me mostra quantas pessoas assistiram, não mostra quem, mas mostra quantas. Quantas pessoas assistiram, quem fez comentário, né? Se alguém caso fez algum comentário, ele fala. Então eu tô aí acompanhando tudo. Não tem como vocês falarem alguma coisa aí eu não visualizar. Tudo que vocês escreverem, eu vou visualizar. Não vai ficar nenhuma pergunta sem resposta. Estão trabalhando agora a parte aí do gato. O rosto do gato, né? Colocando aqui um pouco de amarelo no branco. O branco não tá puro, tá? Ele não está puro. Esse quadro aqui, ele vai para Inglaterra. Legal, né?
Vai lá para a Terra da Rainha. A pessoa que vai ganhar esse quadro, ela é brasileira, ela é uma jovem, ela se formou recentemente, eu não sei exatamente o curso que ela se formou, mas ela dizia quando ela era pequena, dizia para a mãe dela que o sonho dela era morar na Inglaterra. E olhem só, ela estudou, se formou, acho que foi em medicina, não sei, e está indo morar na Inglaterra. Então vejam que ela sonhou com isso. E agora ela está realizando o seu sonho. Não sei se para sempre ou durante algum tempo, mas ela está indo morar na Inglaterra e a mãe dela mandou que eu fizesse a foto do gato, que é o gato dela, que ela gosta muito desse gato. Eu não sei se esse gato vai ou vai ficar, mas ela vai ganhar a foto do quadro do gato. Quando a gente estuda, a gente tem como fazer escolhas na vida, né? Quando a gente não estuda, a gente não tem muito como fazer escolhas. Eu não estudei tanto porque eu não tinha por que estudar, né? Não tinha nenhuma referência na família de alguém que estudou. Mas depois que eu cheguei à idade adulta, eu já tinha terminado o ensino médio. Que eu estava sendo chamado de professor sem ser formado. Isso me incomodou durante algum tempo. Eu não queria ser chamado de professor sem ter uma formatura. E aí eu fui fazer um curso superior na escola, faculdade pública. E hoje eu sou formado como professor de artes visuais. Eu posso sim lecionar em escolas públicas, escolas particulares, apesar que não é do meu interesse trabalhar com aula, né? Eu não tenho muito interesse nisso. Na verdade, nunca tive. Eu quero continuar dando aula de pintura e de desenho, que é o que eu gosto, que eu sempre gostei. Poderia até ter uma certa estabilidade, né? Trabalhando, em escolas, recebendo aquele saláriozinho todo mês e tal. Mas não tenho interesse, tá? Não tenho interesse e ensinar escola. Eu prefiro seguir minha carreira de artista plástico mesmo. Aí alguém pode perguntar aí, por que você não fez artes plástica, né? Licenciatura ou bacharelado no lugar de licenciatura? Porque na época, quando eu decidi fazer faculdade, eu só tinha como fazer pública. Eu não tinha dinheiro para bancar faculdade particular. E na faculdade de Recife, na faculdade da Federal, não tinha o curso de bacharelado, só tinha o curso de artes visuais, que é o curso de licenciatura em artes visuais. Era o que se aproximava mais do que eu queria, né, que era ter a formação de artista. E foi o que eu fiz, mas eu não me arrependo. O curso tem muita teoria, mas era também o que eu estava querendo. Eu estava interessado em teoria, não estava interessado só em prática, porque eu já sabia o que eu queria ser na prática, era trabalhar com pintura mesmo. E embora eu tenha aprendido gravura, argila, um monte de tipos de trabalhos de arte diferente, o que realmente me chamava atenção sempre foi a pintura. Embora eu tenha tirado muitas notas altas em todas as cadeiras práticas, mas o meu interesse maior sempre foi a parte da pintura mesmo. Então fiz meu curso, concluí, hoje sou formado, mas não pretendo seguir a carreira de professor de escola, tá? Professor de arte de escola. Minha intenção é seguir a carreira de professor de arte de desenho e pintura. Eu sei que muita gente aí leciona pintura e desenho sem ser formado, porque é um curso que exige, na verdade, mais conhecimento prático do que teórico. Mas a coisa de ser chamado de professor sem formação me incomodou durante muito tempo. E para não me incomodar mais, eu decidi fazer meu curso superior. E aqui estou, não pretendo parar, pretendo fazer o mestrado, doutorado em artes, não sei ainda qual a área, eu vou fazer o doutorado, né? Qual vai ser minha especialização, mas eu pretendo seguir a carreira. Eu já estou estudando, né, alguns livros para fazer a prova do mestrado e passar mais 2 anos estudando e continuar estudando. Eu
fui formado em escola pública, não tenho uma formação muito boa, né? Assim, eu tenho algumas dificuldades em português, porque eu sempre fui um aluno meio desinteressado nessa matéria, e isso está pesando agora, né? A minha gramática não é muito boa, mas eu sei que eu sou uma pessoa que eu consigo me superar quando eu quero conseguir alguma coisa. Então eu não tenho dúvida que eu vou superar esses obstáculos e vou fazer meu mestrado. Também pretendo ter minha formação no curso de fotografia, que é um curso mais curto, são 2 anos só de formação. E eu pretendo fazer pela Universidade Católica também o curso de fotografia, porque eu quero ser um professor de pintura com qualificação e formação também na área de fotografia, porque é uma área que eu gosto muito, me identifico muito com a área de fotografia. E assim segui minha carreira de artista com muita qualidade, sempre procurando dar sempre o meu máximo em tudo que eu fizer. E uni também a fotografia, né? Eu gosto muito dessa coisa fotográfica. Eu sei que tem artes modernas, né? Tem pinturas impressionistas, realistas e tal, mas eu sempre gostei da coisa mais fotográfica. Alguém pode dizer: ah, você está muito preso. Pelo contrário, eu sou muito livre. Eu só faço o que eu gosto, e é esse tipo de arte que eu gosto. Essa arte mais real, essa arte mais acadêmica, esse estilo que eu sempre me identifiquei desde criança, independente de que é um estilo já ultrapassado, que é um estilo que já não dá tanto dinheiro assim, que você já não fica tão famoso assim usando, porque já é uma coisa muito antiga. Mas eu não pinto para ficar famoso, eu não pinto para ganhar dinheiro, porque se eu fosse pintar para ganhar dinheiro, eu não estava pintando nesse estilo que eu pinto. Claro que dinheiro a gente ganha, mas eu falo dinheiro mesmo para ficar rico, né, da arte, ganhar bem, não é minha intenção. Eu continuo pintando só aquilo que eu gosto, tá? Para mim, arte é isso, arte é prazer, arte é realização. E eu não vou deixar de fazer o que eu gosto por causa de fama, nem por causa de dinheiro. Quero ganhar dinheiro porque eu sei que o dinheiro é o que move tudo. A gente sem dinheiro não consegue fazer praticamente nada. Até para a gente servir como exemplo para alguém, a gente tem que ter ganho dinheiro, né? Enquanto você não for rico, enquanto você não for reconhecido financeiramente, você nunca vai servir de exemplo para ninguém. E eu gostaria sim de seguir, de servir como exemplo, né? Então, infelizmente, às vezes para servir como exemplo, tem que ganhar dinheiro, não dá. Se você não chegar a ser um rico, um milionário, seu exemplo não vai ser muito bem, não vai servir muito, né? A pessoa só quer realmente seguir teu exemplo de sucesso quando você chegar à fama ou quando você chegar à riqueza. E eu quero a riqueza não para ser rico apenas, mas para poder ajudar muitos artistas como eu, né, que passaram por muitas dificuldades para poder viver do que gosta. E esses são os motivos, essas são a energia, né, que me move, é exatamente essa vontade de querer crescer na arte e mostrar para as pessoas que vale a pena lutar pelo sonho. Mesmo quando alguém diz para você que não vale, como já disseram para mim algumas vezes, que eu não ia conseguir, mas eu continuo lutando, estudando. Eu nunca me importei muito com o que as pessoas falam, porque eu sempre imaginei que quem tinha que acreditar em mim não eram as pessoas, sim eu mesmo. Então eu estou usando aqui branco, ó, sempre com um pouquinho de amarelo também. Eu sempre tive a consciência que a pessoa que mais tinha que acreditar em mim era eu mesmo. Sempre tive, desde criança. Eu não sei de onde vinha essa consciência, mas eu sempre fui meio, como diz o ditado, meio surdo, né? Meio, como diz o nordestino, meio mal ouvido, né? Eu nunca dei muito ouvido para o que as pessoas falavam, né? Ah, cara, artista, artista, desenhista, pintor, isso aí não tem muito futuro, não vai longe, isso não vai viver bem financeiramente. As pessoas sempre vêm do lado financeiro, né? E nunca o lado da realização, nem nunca o lado da felicidade, sempre a riqueza material como sendo a coisa principal. Mas eu nunca pensei desse jeito, eu sempre quis ter primeiramente uma realização pessoal
para depois ver o lado financeiro. Porque eu acho que não adianta ter um bom financeiro se não tiver um bom pessoal. E fazendo o que eu gosto, eu luto para que aconteça os dois, né? Para que eu cresça no financeiro e para que eu cresça no pessoal. Vou colocar aqui, ó, vermelho, azul, amarelo e branco. Então, já coloquei aqui branco e azul, agora eu vou colocar vermelho e amarelo. E vou trabalhar os tons de cinza para fazer a parte de sombra. Vamos colocar aqui um pouco mais de amarelo, um pouco mais de azul e um pouco mais de vermelho. Vou colocar aqui um pouco mais de amarelo, tá muito azulado. Vamos colocar mais vermelho e mais azul para fazer com um pouco mais escura, com amarelo. Vamos pedir aí a ajuda de vocês para fazer esse canal crescer. Esse canal está crescendo muito lentamente. Confesso que até alguns momentos eu desanimei, né, pela lentidão que ele está crescendo. Mas é um canal bom, é um canal verdadeiro, por isso que eu não vou desistir, vou insistir. Mas tem hora que a gente acha que realmente a coisa está muito devagar. Mas eu vou insistir, como sempre insisti em tudo na vida e cheguei até aqui. E aqui ainda não cheguei até lugar nenhum, ainda tem muito para caminhar. Eu vou continuar insistindo aí, tá? Pedindo a ajuda de vocês. Não tenho vergonha de pedir ajuda, porque eu sei que na vida a gente só cresce se a gente receber ajuda. Não tem como subir sem ajuda, né? Tem gente que diz, ah, eu cresci sozinho. Não tem como crescer sozinho. Ninguém cresce sozinho, tá? Não dá para crescer só. Alguém tem que nos alimentar, alguém tem que nos ajudar, alguém tem que cuidar da gente o tempo todo. Então não dá para crescer sozinho. Então por isso que eu não tenho nenhuma vergonha de pedir a ajuda de vocês para compartilharem os vídeos, os canais. Vou continuar comprometido com vocês, tá? Em trabalhar sempre o melhor, em trabalhar sempre a verdade em tudo, para que a gente cresça. Então esse branco aqui que eu estou usando é uma mistura de azul, vermelho e amarelo. Tá? E assim você trabalha toda a parte de pelo, tanto a parte de sombra quanto à parte de luz. Trabalhando já um pouco do pelo. Olha o gato como já está bonito. Agora eu vou trabalhar a parte aqui atrás. Trabalhar agora essa parte aqui amarelinha.
Eu sei que vocês vão ficar curiosos, professor, que pincel é esse que você está usando? Pessoal, qualquer pincel que tiver ponta, você pode usar aqui, qualquer um. Não precisa ser desse meu aqui, não. Esse aqui eu estou usando porque eu ganhei, eu gosto de usar as coisas que eu ganho, tá? Mas o pincel pode ser qualquer pincel que tenha pontazinha aí, você consegue usar para fazer essa parte aqui sem nenhum problema, tá? Não precisa ser um pincel igual ao do professor. Aqui a mágica não está sendo pincel, porque até a aula passada eu não tinha esse pincel, ia fazer sem ele. E o fato dele estar aqui não vai mudar muita coisa. Ele é um pincel novo, um pincel bom, mas não é ele que está fazendo diferencial. Qualquer pincel aí de ponta que você tiver, um zero, um mais fino, qualquer pincel vai resolver aí seu problema, tá? Então não fica muito preso essa coisa de pincel, não. É melhor você se apegar mais à parte da tinta, tipo de tinta que eu estou usando, porque se você estiver usando Acrilex, vai demorar muito para secar. Então não vai na onda aí da Acrilex, né? Infelizmente é Acrilex, a gente tem mais aí no mercado, a Acofix está em falta. Mas assim que você puder trocar, se você não pode trocar agora, não tem como, não está conseguindo comprar, não tem problema. Você pinta com o que tem. Mas quando você tiver em condições, quando você tiver oportunidade, troca tuas tintas, sai dessa marca Acrilex, senão você não vai evoluir nunca, vai morrer sem aprender a pintar. Você diz, ah, professor, mas fulano de tal pinta com Acrilex, e ele é professor. Beleza, então vai lá e continua pintando com Acrilex, passa aí um mês. Não, professor, mas eu uso secante de cobalto. Pior, você vai morrer cedo, né? Porque o secante de cobalto é um produto altamente cancerígeno e logo você vai seguir o caminho aí do seu professor que está pintando com essa tinta e usando secante de cobalto. Eu aqui não estou usando secante nenhum, tá? Não estou usando secante nenhum e estou usando apenas tinta pura, só isso, mais nada. Que é o que você tem que fazer, tá? Usar tinta. A tinta vem pronta, não precisa acrescentar nada. A gente acrescenta só nas primeiras camadas, que é para poder trabalhar as camadas. Mas depois disso a gente já não trabalha mais por camada. A gente trabalha no final agora só a tinta mesmo. Olha, eu coloquei aqui verde, vermelho e amarelo. Vou fazer o verde aqui do gramado. E já que ele está no gramado, eu tenho que botar alguns matinhos aqui passando por cima da perna dele, né? Ele não está encostado no gramado. Então tem que estar com a grama batendo nos pés. Vamos trabalhar um pouco aí da sombra do branco nessa parte aí. Estou limpando o pincel aqui no diluente. Aqui eu vou trabalhar um pouco de azul, um pouco de amarelo, um pouco de vermelho, para trabalhar um pouco mais do marrom, do cinza. Tá um pouquinho verde, então eu coloco o quê? Um pouco mais de vermelho. Porque vermelho é o complementar do verde, isso não é sorte. Isso é conhecimento, você não tem que trabalhar pintando usando sorte você usa quando vai jogar na Mega Sena, para pintar não. Para pintar você tem que saber o que é que está fazendo.
Agora eu vou jogar um pouco mais de amarelo e branco nessa parte aí das costas, aqui ó, nessa parte da luz. Esse branco aqui dessa marca que foi Wilson e Newton. Olha aí, Windsor e Newton, Windsor e Newton. Wilson e Newton. Vamos trabalhar o rosado do narizinho dele, amarelo com branco e um toquezinho de vermelho. Aqui eu vou dar uma esfumaçada. Vou dar uma esfumaçada também aqui. Deixa eu pegar um pincel limpo para dar essa esfumaçada. Vou pegar aqui esse pincel novo, já gosto de usar as coisas novas, ó. Quebrar um pouquinho aqui. Quebrar aqui também um pouco ao redor do olho. Agora vamos trabalhar o bigode do gato, bigode. No bigode, você vai trabalhar com pincel com maior pelo que você tiver. Tipo esse aqui, ó. Olha aí. Tá? Esse aqui é o filete número 6. Esse é o número 6. Então, eu venho aqui, ó. Vou diluir um pouco. Olha aí o branco. Pegou o amarelo, não vai prestar. Já ficou muito amarelado. Quer dizer, talvez até preste. Vamos fazer um teste aqui para ver. Porque o bigode pode ser meio amarelado mesmo. É porque o pincel ele tava. Eu usei ele para fazer amarelo e ele tava soltando tinta. Pronto. Vamos ver aqui. Quanto maior o pincel, melhor, tá? Esse é o número 6. Esse é o número 6, mas o número 4 também resolve, tá? O número 4 também é um bom pincel para isso.
E aqui eu já vou fazendo os pelinhos a mais, né? Passando um pouco aí da linha, ó. Eu aqui já estou usando o pincel filete. Eu vou colocar mais um pouquinho do branco. O branco ficou sujo. Deixa eu usar um pouco do branco sem estar tão sujo assim. Tá saindo muito óleo aqui no branco. Eu acho que quando eu inclinar aqui o óleo vai vazar. Isso que está vazando é exatamente o óleo de linhaça, tá? É exatamente o óleo de linhaça que corre, mas é comum quando a tinta está nova isso acontecer. Por quê? Porque conforme vai balançando dentro da bisnaga, o óleo vai subindo e aí ele fica sempre um pouco mais próximo à parte da saída. Por isso que ele escorre aí, mas geralmente isso só acontece no começo. Depois não se repete. Tá, é só no começo mesmo. No geral, não vai se repetir nessa coisa de ficar escorrendo depois. Não vai. Só acontece agora no começo, porque é onde o óleo fica, é perto da tampa. Eu vou colocar aqui um pouco de amarelo no branco, para poder ele acender um pouco mais. Muito bom esse branco, mas eu estou vendo que não quer mais pegar, então o que a gente tem que fazer é o quê? Esperar secar. Ó, assim pegou melhor. Esse pincelzinho aqui maior. É um branco realmente muito bom de trabalhar, esse da Wilson e Newton. Tirar essa sujeira daqui. Não trabalha muito pelinho, não dá para ver muito pelinho, porque é um pelo muito pequeno. Não dá para ter uma boa visibilidade de pelo. Pegar aqui um pouco do amarelo. Bom, então é isso aí. Tá, eu ainda pretendo depois mexer, mas já não vou mexer mais ao vivo, porque falta só alguns pequenos detalhes. Tem aí também a parte das flores, dessa flor aqui, ó, deixa eu colocar ela mais aqui, porque aqui ela já está bem perto, né? Ela já pega mais a parte do branco.
Bom, então é isso. Desejo que vocês tenham gostado do resultado aí do quadro, tá? Desejo que vocês tenham gostado aí também da parte do fundo. Façam algum comentário, me ajudem, né? Fazendo algum comentário, se inscrevendo no canal, curtindo, tá? Vou ficar esperando aí o comentário de vocês. Eu tô postando um vídeo pequeno, mas tô postando um vídeo quase todos os dias. Desejo que vocês gostem. Fiquem todos com Deus e até a nossa próxima aula. Tchau para vocês, pessoal. Tchau.